Como se diz mundo em inglês? World. Como se diz escola em inglês? School. Como se diz livro em inglês? Book. Como se diz cidade em inglês? City. Como se diz comida em inglês? Food. Como se diz café em inglês? Coffee. Como se diz noite em inglês? Night. Como se diz dinheiro em inglês? Money. Como se diz amigo em inglês? Friend. Como se diz manhã em inglês? Morning. Como se diz corpo em inglês? Body. Como se diz verão em inglês? Summer. Como se diz perigo em inglês? Danger. Como se diz espelho em inglês? Mirror. Como se diz viagem em inglês? Trip. Como se diz ponte em inglês? Bridge. Como se diz cérebro em inglês? Brain. Como se diz clima em inglês? Weather. Como se diz presente em inglês? Como se diz sombra em inglês? Shadow. Como se diz sucesso em inglês? Success. Como se diz crescimento em inglês? Growth. Como se diz propósito em inglês? Purpose. Como se diz sabedoria em inglês? Wisdom. Como se diz destino em inglês? Destiny. Como se diz paz em inglês? Peace. Como se diz tesouro em inglês? Treasure. Como se diz esforço em inglês? Effort. Como se diz desafio em inglês? Challenge. Como se diz liberdade em inglês? Freedom.